Ela foi olhando a trajetória da bola. E olha bola, só a moção da fazenda defesa. A bola foi em câmera lenta pra ela, né? Só pra, Pelo amor de Deus. Mas como eu ia dizendo, vai ter que fazer um cobro escanteio. Se Zambia conseguir sair com 0-0 nesse primeiro tempo,